Ela estava à procura da carteira. Cruzou na cadeira, veio parar à minha beira. E eu agarrei-a, ela entornou-me a cerveja. Disse obrigado, eu não disse o que quer que seja. Acrescentou, detestava aquele sítio. Rapariga, o que é que eu tenho a ver com isso? Endireitou o salto no topo e faltava um brinco. Ajudei, mas o adereço continuou perdido. Deve ter achado que tínhamos tomado um vinho. 2 minutos depois estávamos a pedir mais vinho. Sobrinho, não tenho idade para este joguinho. Nem tu queres perder na eternidade do meu limbo. Ela ri-se, não se apercebe do perigo. Não há meio termo, não faço de amante nem de amigo. Queres arriscar? Então desde já te aviso. Vais ter de descer ao fundo do abismo comigo. Vais ter de descer ao fundo do abismo comigo. Queres mesmo fazer isso? Queres te meter comigo? Não te apercebes do que se passa aqui? Para começar, percebe que sou insensato. O maior cínico já perdeu o teu espaço. Expliquei-lhe uma por